Sr. Presidente, eu antes de me pronunciar sobre os projetos de resolução e os projetos de lei que estão aqui em preço, é importante que refira que o PSD apresentou um projeto de resolução que valoriza o olival tradicional. E fazemo-lo porque preferimos valorizar a discriminação positiva do que fazer discriminação negativa das modalidades de agricultura. Hoje somos chamados a pronunciar-nos aqui sobre diferentes projetos de lei, diferentes projetos de resolução, supostamente alguns sobre o olival tradicional, mas não se esgotam aí, porque a valorização deste olival tem sempre a discriminação negativa de um outro tipo de olival, o olival intensivo. Portugal é o nono país com maior área de olival no mundo. É o sétimo produtor do mundo de azeite. Portugal é considerado internacionalmente como um país que tem os melhores recursos para produzir de forma eficiente este produto. São eles a dimensão das explorações, a disponibilidade de água, o momento de maturação do fruto, as características inovadoras das explorações, o elevado nível tecnológico dos melhores lagares do mundo e as condições edafoclimáticas. Esta situação ocorre sobretudo na área de influência do projeto do Alqueva, considerado por muitos aquele que foi o projeto de maior relevância política e agrícola em Portugal. Portugal investiu no Alqueva cerca de 2,5 mil milhões de euros. Depois, nasceu no Alentejo, que tendia para a desertificação, nasceram olivais, olivais intensivos. O olival chamado olival moderno, aquele que, diga-se a verdade, tem uma quantidade de plantas por hectare muito acima daquilo que é a quantidade de plantas de um olival tradicional. Estamos a falar de 120 para 2.000 a 2.500. Como estamos a falar numa cultura intensiva como a vinha, e só dou este exemplo, porque é uma cultura intensiva também, que tem 3.500 plantas por hectare. Mas estamos a falar de olival. O que é produzido neste olival super intensivo, este olival moderno? É produzido azeite. Azeite de elevadíssima qualidade. Azeite em que 95% deste produto é de qualidade máxima deste produto a nível mundial. Estamos a falar do extra virgem, ou do virgem extra, como já foi aqui dito, nada comparado com o azeite virgem ou lampante. Temos associado esta atividade em Portugal um volume de negócios a rondar os 650 milhões de euros ano. Estamos perto dos 150 mil toneladas de azeite para exportação. Recordo, em 2005, Portugal produzia 30 mil toneladas e importava 60 mil toneladas de azeite. O que significa que passámos não a ser sedentários, mas que uma grande quantidade do azeite que produzimos é para exportação, para equilibrar a balança nacional, para que o setor do azeite contribua claramente de uma forma positiva para o nosso saldo da balança do complexo agroalimentar nacional. Aqui começam os problemas. É que é uma indústria lucrativa que gera riqueza para um país. E aqui começam os mitos. Os mitos de algum fundamentalismo. Já foi aqui dito, em 20 culturas de regadio em Portugal, o olival é a terceira mais eficiente. O olival moderno, o intensivo de que estamos a falar. Os fitofármacos, não são os pesticidas, são os fitofármacos, são utilizados com grande eficiência no olival. É evidente que são utilizados. Mas são utilizados de uma forma muito mais eficiente do que, por exemplo, noutras culturas que os partidos mais fundamentalistas aqui tanto apregoam, como na região do Douro, da zona vitivinícola. O índice, só para ter um exemplo de algum mito, o índice de aridez no Alentejo melhorou porque passou de um clima semiárido para um clima semisseco, subúmido seco. A esmagadora maioria do olival intensivo é feito em produção integrada, o que significa que são acautelados não só os recursos ambientais, como a saúde humana, o que significa que estamos perante uma cultura que cumpre todas as normas de boa produção. Quanto à distância, a distância entre culturas, eu dou aqui um exemplo. Em França, nas explorações intensivas,
A distância às habitações é de 10 metros. Aqui querem nos impor 300 metros de distância. Isto é claramente para impor uma imposição de não termos culturas intensivas. Mesmo para terminar, Sr. Presidente, quero-lhes dizer que estamos a falar aqui de cultura, de uma cultura do olival, e eu queria terminar mesmo dizendo-vos, apelando a uma cultura democrática. É que, pelo menos, quando falarmos destes temas, não é por formas sistemáticas e persistentes com que se trazem a este debate, para terminar, devemos, pelo menos, deixar um período de pausio para voltar a discutir os mesmos temas. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado.